disse Jesus, que está chegando conforme prometeu. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem, assim como o Pai me conhece e eu conheço o Pai. Eu dou a minha própria vida por minhas ovelhas. Entretanto, ainda tenho outras que não são deste aprisco. E a mim me convém conduzi-las. Elas ouvirão a minha voz. E então haverá um só rebanho para um só pastor. Então, aqueles que o seguiam lhe suplicaram: Ó Senhor, dá-nos sempre desse pão. Dá-nos sempre desse pão. Jesus lhes respondeu: Eu sou o pão da vida. Quem em minhas palavras confia, jamais terá fome. E quem vem a mim, nunca terá sede. Por isso, o Pai me ama, porque eu dou a minha vida pelas minhas ovelhas. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vem ao Pai.
Então, aqueles que seguiam Jesus lhe suplicaram: Ó Senhor,